Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Blind Tech Acessibilidade Brasil, o seu canal de tecnologia e acessibilidade. Hoje eu aqui, Dayana, demonstro para vocês como adicionar funções aí no menu principal do leitor de tela G-Show e como excluí-las também. Mas antes do vídeo, peço para vocês que ainda não são inscritos, se inscrevam no nosso canal, ative o sino de notificações para não perder nada do que acontece por aqui, deixe o seu like e compartilhe com os seus amigos e nas suas redes sociais. Agora sim, vamos para o vídeo de hoje? Olá, sejam todos bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. Canal. Acessibilidade BR. Deixe o seu like, compartilhe com os seus amigos e também nas redes sociais. Inscreva-se no canal e ative o sino de notificações. Vamos acessar aqui o menu principal, um L na tela, de cima para baixo, direita. Menu principal. Vamos explorar da esquerda para a direita até configurações do G-Show. Menu principal, navegação, ler toda a tela, assistente de voz, extensões, configurações do G-Show. Aqui, dois toques. Gesso. Varrendo da esquerda para a direita até configurações avançadas. Gesso. Dois. E-mail. Gesso. Configurações de ações. Configuração de leito. Configurações de notas. Configurações avançadas. Aqui, dois toques. Configurações avançadas. Varrendo da esquerda para a direita, vamos até configurações dos menus. Navegar botão. Configurações. Executar plugins auto. Executar uma tarefa. Gerenciar fontes. Configurações de ações. Configurações de energia. Configurações dos menus. Aqui, dois toques. Configurações dos menus. Varrendo da esquerda para a direita, vamos até personalizar menu principal. Configurações dos menus. Usar menus multicolunas. Caixa de verificar. Personalizar o menu principal. Aqui, dois toques. Gesso. Varrendo da esquerda para a direita, vamos até o botão adicionar, tá? Que fica aqui no topo da tela, no canto direito. Então, varrendo da esquerda para a direita. Gesso. Adicionar botão. Adicionar botão. Dois toques. Selecionar. Aqui vai ser disponibilizado várias funções para vocês adicionarem aí no menu de vocês, tá? Então eu vou escolher uma função e adicionar no meu menu. Então varrendo da esquerda para a direita. Selecionar. Nenhum comando. Plugins. Nenhum comando. Selecionar. Nenhum comando. Plugins. Comandes. Tools. Aplicativo. Selecione o tipo de navegação. Próximo tipo de navegação. Tem de navegar. Próximo item. Modo aponta. Item anterior. Próximo item. Início. Fim. Atalho esquerdo. Atalho de colar para cima. Colar para incrementar. Barra. Incrementar. Barra. Seção anterior. Próxima seção. Link anterior. Próximo link. Controle anterior. Próximo controle. Diminuir volume. Aumentar volume. Hora atual. Cronômetro. Localização atual. Tela virtual. Caption. Caption. Tá? Vou adicionar essa função no meu menu. Dois toques. Gesso. Pronto. Já é adicionado aí no seu menu. Mas para você ter certeza que foi adicionado, tá? Quando a gente clica na função que a gente quer, a gente já é direcionada para as configurações dos menus, tá? Então, vamos ter certeza que foi adicionado, tá? Então, vamos até o final da tela, porque ele fica sempre por último aqui, tá? Então, vamos encontrá-lo aqui. Tela virtual. Caption. Caption, tá? Como vocês puderam ouvir, foi adicionado ao meu menu, tá? Agora, por aqui a gente pode também excluir essa função e qualquer outra que a gente já tenha adicionado aqui. Então, eu vou excluir essa que eu acabei de adicionar, tá? Então, tela virtual. Caption, tá? Então, vou dar dois toques e manter pressionado. Aí, vai fazer uma vibração, tá? Então, varrendo da esquerda para a direita. Mover para cima. Mover para cima, tá? Se você quiser mover o último item, que no caso foi a função que eu atribuí agora, que é o caption, para a linha de cima, eu dou dois toques nessa opção. Varrendo da esquerda para a direita novamente. Mover para baixo. Mover para baixo. Se eu quiser mover essa função para a linha de baixo, eu dou dois toques nessa opção, tá? Varrendo novamente. Excluir. Excluir. Aqui, dois toques. Excluir, caption. E pronto, vai ser excluído. Aí vai aparecer uma notificação dizendo se você quer excluir. Então, varrendo da esquerda para a direita. Excluir, caption. Cancelar o botão. Cancelar. Ok, botão. Ok, dois toques. Isso. Pronto, foi removida essa função do meu menu. E é assim que você pode adicionar e remover funções aí no seu menu principal do seu leitor de tela G-Show. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal e tchau, tchau!